Bem, doutora Lucilane agora está fazendo a marcação dos pontos. Ainda não iniciou a marcação, essa é a linha de segurança, certo? Para depois da marcação dos pontos, são os locais onde ela vai fazer a aplicação. Essa marcação, esse procedimento, ele deve ser executado somente por profissionais que sabem o que estão fazendo, até porque esses pontos é onde vai ser aplicada a toxina botulínica. Então aqui ela vai ter dois grandes benefícios. O problema do bruxismo resolvido, e aonde ela vai aplicar na região aqui da testa que vocês estão vendo, essas marcas elas vão desaparecer também. As aplicações já foram finalizadas, agora a doutora só está tirando as marcas que foram feitas, né, para a marcação dos pontos, e algumas informações importantes que a doutora está passando para os pacientes, que eu gostaria que vocês tivessem conhecimento também. Vamos lá? O que eu expliquei para ela foi que ela questionou uma sensação, foi pressão que você usou? Uma pressão. Uma pressão, que é na região da testa. É normal essa sensação durante a aplicação de pressão, um formigamentozinho, a região fica um pouco vermelha, mas isso daí, daqui a poucos minutos já passou. Nesses primeiros dias ela não vai sentir diferença nenhuma, porque ele só vai começar mesmo a agir a partir do terceiro dia. E com uma semana que ela vai perceber mesmo já os resultados. Mesmo que ela arranje os dentes, essa força vai ser muito menos intensa, então muito menos prejudicial para a musculatura, para os dentes. Não vai ser suficiente para quebrar uma restauração, soltar um trabalho. E aí daqui a um mês a gente vai fazer um ajuste oclusal para finalizar esse tratamento. Perfeito. E a gente acompanha também.